A Floresta do Tempo Encantado. Em um vilarejo pequeno e tranquilo, vivia uma menina chamada Sofia. Ela adorava explorar a natureza e ouvir histórias sobre a mágica Floresta do Tempo Encantado, onde os dias nunca terminavam e os animais podiam falar. Sofia sempre sonhava em descobrir esse lugar misterioso. Um dia, enquanto caminhava pelo bosque perto de sua casa, Sofia encontrou um coelho muito especial chamado Léo. Ele tinha uma pelagem branca brilhante e usava um pequeno relógio de bolso dourado pendurado no pescoço. Léo parecia muito preocupado, pois o relógio mágico da Floresta do Tempo Encantado havia desaparecido e, sem ele, o equilíbrio da magia da floresta estava em perigo. Sofia, cheia de coragem e curiosidade, ofereceu sua ajuda. Léo explicou que o relógio havia sido roubado por uma coruja mal-humorada chamada Sombra, que queria usar a magia para controlar o tempo. Juntos, Sofia e Léo embarcaram em uma jornada cheia de aventuras para recuperar o relógio e salvar a floresta. No caminho, eles conheceram vários animais falantes que se uniram à sua missão. Uma raposa chamada Aurora, com um cachecol azul, mostrou-lhes atalhos escondidos. Um velho urso chamado Bruno, que usava óculos redondos, contou histórias sobre a Floresta do Tempo Encantado e deu conselhos sábios. Após enfrentarem desafios, como atravessar um rio mágico que mudava de direção e resolver enigmas deixados pela coruja Sombra, Sofia e seus amigos chegaram ao ninho da coruja. Lá, Sofia teve uma ideia brilhante. Ela usaria sua habilidade de contar histórias para distrair Sombra, enquanto Léo e os outros recuperavam o relógio. A ideia funcionou. Sofia contou uma história tão fascinante que Sombra ficou encantada e esqueceu de vigiar o relógio. Léo pegou o objeto mágico e, com a ajuda de Aurora e Bruno, conseguiram fugir. Quando voltaram para a Floresta do Tempo Encantado, Léo colocou o relógio de volta no lugar e a magia retornou ao normal. Todos os animais celebraram e Sofia foi considerada uma heroína. Antes de voltar para casa, Léo presenteou Sofia com um pingente em forma de relógio, como lembrança da aventura. Sofia nunca mais se esqueceu daquele dia e continuou explorando o mundo com coragem e curiosidade, sabendo que a magia da Floresta do Tempo Encantado estava segura.